Então, gente, como vocês sabem, hoje eu tô fazendo 27 anos, de vez dar uma saidinha pra comemorar. Então, bora lá. Bora. Então, gente, hoje a gente parou aqui, ó. Então, gente, a gente parou aqui no posto pra abastecer. As meninas já tá ali com o cinto. Eu vou colocar o meu. Meu esposo também vai colocar o dele. Porque a gente vai tentar ir pra outra cidade. A gente vai pra outra cidade pra ver se tem algum... Não sei, algum barzinho, alguma lanchonete com churrasco. Essas coisas. Eu não tô podendo beber porque eu arranquei o dente. Aí tô tomando antibiótico, né? E tô com ponto no dente. Então... Não vai dar pra beber, mas a gente pode se divertir de outra forma, né? Então é isso aí. A gente vai agora pra Vitória. Né, Gabi? Mamãe tá fazendo quantos anos hoje? Quantos anos? Eu? Sim. 27. Isso aí. 27 anos. Então é isso aí. Acompanha aí um pouquinho dessa noite. Eu esqueci. E vamos lá. Tu esqueceu? Então é isso aí. Yeah, for the misfits enough. You got the likes, I don't get how I miss this. We are the rare, you don't know how to diss this. Now we take a curtain call. Who we are, we never saw. We got the ladies, got the shit, got the misfits. She got the man that she calls, he missed this. Living big, we never small. Yeah, we here, we tower tall. Take a little time from now to never. Take a little shot. De nós. Deixa eu focar, cadê? Já tô aprendendo. Mãe, vai Oi, gente, então tem um que tá aprendendo a voar. É, que tá crescendo as asas. Botou um pegador. É, eu botei uns pegadores. Daqui um dia vai ter filhote pra nós mostrar aqui no canal. Que fofura. Te beijando, te beijando, amor. Não é pra isso? Eu pra isso que já fazer. Essa é safadeza, mozizu. E é pra isso? Tô se beijando pra mostrar no vídeo. Ai, que lindinho. Uma safadeza só. É tu que tá balançando, é? Mãe, não balança. É pra isso. Vai, vai, vai. Um frescurite. É um frescurite. Ah, e que nossa perna? Ei! Mãe! Oi! Não balança! Já, já! Então, gente, eu vou finalizar aqui o vídeo com vocês, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Deixa seu like e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo, tá bom? Então, tchau, beijos e até o próximo vídeo. Que foi isso? Enganchou. Tira aí, Gleice. Então é isso aí, gente. Yeah, for the misfits enough. She got the likes, I don't get how I miss this. We are the rare, you don't know how to diss this. Now we take a curtain call. Who we are, we never saw. Got the misfits. She got the man that she calls. He missed this. Living big, we never small. Yeah, we here, we tower tall. Take a little time from now to never. Take a little shot, so out you go. Cause what you can find is not a feather.
tarde pra comemorar. Que é? Olha a gente como ficou linda. Perfeito. Agora eu vou colocar o estopinho. Olha a gente como ficou lindo. Olha só. Como ficou lindo. Teve bolo sim, viu? Aí, ó, Jéssica Maravilha. Super mulher, super mãe, super guerreira. 27 aninhos. For the misfits, you know. You got the likes, I don't get how I miss this. We are the rare, you don't know how to diss this. Now we take a curtain call. Who we are, we never saw. We got the latest, got the shit, got the misfits. She got the man that she calls, he missed. Gratidão é a palavra que resume a minha vida. Ai de mim, se não fosse Deus guiando todos os meus passos. Sempre esse pensamento, sabe? Que vou conseguir, vai dar certo. Tá ruim, mas vai melhorar. Não foi hoje, mas vai ser amanhã.